This video is brought to you by G2A.com. Nossa, tu não morreu ainda, não? Eu morri pro White. Eu morri duas vezes. Tu morreu? Três. Não, tu morreu uma só. Ai, eu matei cinco e ainda tô na segunda arma. Como assim? Eu li. Caralho! Nossa! Tô diabo! Ah, viado! Um viado aqui correndo com a faca na mão aí! Porra! Nossa! -95! Pô, tô na AUG, que bosta! Não, morri, cara! Nossa, que raio de história! Ai, viado! Ainda dei um... Tá de alp já? Tec. Cadê o viado? Porra! Cadê ele? Nossa! Morre, desgraçado! Pô, tirando um cara, eu matei um cara. Vamos matar os caras, mano. Vamos dobrar, escutou? Nossa! Fecha as portas, filho, fecha as portas! Caralho, mano, que burro! Mata na mão, mano. Que esperto, querendo matar na faca. Hã? Ah, velho. Não consigo passar dessa porra dessa fama. Na hora que eu vou matar um. Na hora que eu vou matar um moleque me mata? Nossa. Matei o França. Não! Ah, morri com França. O França chegou! O França tá. Ah! Eu não!